a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui pra vocês de Minecraft Bad Wars. E, mano, é o seguinte, galera, o que tá acontecendo aqui? Eu simplesmente tô aqui no meu servidor e tal. Antes do vídeo começar, pra explicar pra vocês o que vai acontecer aqui e tudo mais, né? Que, tipo, ainda não gravei o vídeo, eu vou gravar junto com vocês, não tem corte esse vídeo. Basicamente, é uma coisa que não é clickbait, então pode confiar. Bom, tirando os vídeos também na clickbait, o que é que tá acontecendo, galera? Eu vou com uma partida de Bad Wars, eu vou ilha por ilha colocar um baú. E nesse baú vai estar escrito, não abra esse baú. Tipo, por favor, não abra esse baú, vai ter alguma coisa sem escrito. O que que vai acontecer? Se a pessoa abrir o baú, ela basicamente é uma pessoa interesseira. É um teste social esse vídeo, tá? Então a pessoa basicamente interesseira, ela abriu o baú. E o que vai ter dentro do baú? Nada. Mas tá, não é isso que eu quero chegar à conclusão. Basicamente, quando a pessoa abrir o baú, não vai ter nada, tá? Porque ela abriu o baú. Eu pedi pra ela não abrir o baú. Você pediu pra abrir o baú. O título do vídeo, não abre esse baú. Então o que que vai acontecer, cara? Eu vou simplesmente... Fora que, tipo assim, se a pessoa não abrir o baú e tudo mais, se ela ficar, tipo, só olhando e não abrir o baú, eu vou dar itens bons. Diamante, esmeralda, pé de rock, enderpeel, tudo que for item bom aqui no Bad Wars pra ajudar a pessoa na partida, demorou? Então é o seguinte, galera, vamos que vamos, dá muito joinha se você quer mais tipo desse vídeo de testes sociais aqui no Minecraft. É nóis, se inscreve no meu canal, 3 vídeos todos os dias, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite. Hoje tem mais 2 vídeos, galera, 1h30, 7 horas, então, por favor, não perca os vídeos, ativa o sininho, vamos que vamos. E, galera... Mano, eu tô muito ansioso pra ver a reação da galera. Tipo, ver quem vai abrir, entendeu? Tipo, Bad Wars solo. Bom, ok, vou divulgar a partida aqui. Tipo, o vídeo não vai ter corte, porque tem gente aí vai... Ah, o Sr. Pedro gravou várias partidas até uma pessoa conseguir pegar o item bom. Não, o Sr. Pedro aqui não tem clickbait não, meu filho. Vamos que vamos então. Boa, demorou a game mode 1. O que eu vou fazer, galera? Então eu vou vir aqui pegar um baú, pegar uma plaquinha que a gente consegue pegar ela aqui com o Sing. Que é a Sing, que é a nossa Signe. Eu perdi o baú, eu sou muito idiota, cara, de verdade. Bom, é o seguinte, galera, eu vou por aqui, ó, e eu vou vir aqui dentro desse cara. Vamos ver, mano, como vai ser as pessoas, tá? Por favor, não abra esse baú. Bom, vamos ver, eu vou dar tipo um tempo pra ele, tá ligado? Tipo uns 10 segundos, entendeu? É tipo basicamente isso, vamos ver. Ó, vamos começar a contar. 15, 14, 13, 12, 11... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, cara, você não abriu o baú, você realmente foi um cara muito sensato, muito honesto, você... Mano, ele respeitou essa plaquinha aqui, e por favor, não abra o baú, só vamos fazer mais um teste aqui, ó. Ó, eu tô falando pra você não abrir, cara. Vou só atiçar ele aqui, tá ligado? Ficar aqui assim, ó. Bom, beleza, cara. Parabéns. Parabéns. Não, não vou mandar parabéns no chat, senão a galera vai sacar. Tá. Eu vou dar pra ele aqui, então. Isso aqui. Ele ganhou diamante. Boa, fechou. É nóis, irmão. Parabéns. Você conseguiu, boss. Valeu por não ter abrido do baú, mano. Bom, galera, vamos então pra outra ilha aqui. A gente tem o rosa aqui, cara. A gente pode simplesmente fazer isso aqui também no rosa, que ele deve estar rushando na ilha do cinza. Não, tá não. Tá aqui, ó. Hey, man. Hey. Bom, vou colocar aqui. Calma. Por favor, não abra esse baú. Bom, beleza. Por favor, não abra esse baú. Será que ele vai abrir? Será que ele vai abrir? Será que ele vai... ele falou beleza no chat. Tá, vamos aguentar. Vamos aguentar um tempinho aqui com ele também. Tipo, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2. Vem aqui, mano. Caraca, ele... Mano, ele respeitou, velho. Ele não abriu o baú. Ele não abriu o baú. Ele tacou o dano-se pro baú, mano. Muito bom, cara. Ele quebrou até a cama do cara. Isso aí. Vai, vai ter porrada nele. Vai, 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 vai. Vai! Vai! Ô, louco, meu! Ei, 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 ei. Ei. Toma. Presente. 32 esmeraldas, cara. Pode pegar pra você, cara. Isso não vai me fazer falta. É toda sua, tá? Bom, parabéns pra esse cara aqui também. Tipo, basicamente, ele foi humilde, não abriu o baú, falei pra não abrir, não abriu, então basicamente é isso. Ok, temos aqui o nosso amigo azul. Ei, ei, deixa eu vir aqui, ó. Faz aqui, ó. Por favor, não abra esse baú. Bom, beleza? Calma aqui, vem aqui, mano, lê aqui. Eu acho que já fiz com esse cara. Não, fiz não. Tá. Ih, abriu. Abriu. Ele abriu. Você não merece. Você não merece os itens OP. Sorry. Ele abriu, ele não foi humilde. O azul não foi humilde, galera.
Bom, ok. Vamos para os próximos players aqui, então. Tá, beleza, pessoal. Aquele cara não passou no nosso teste social. O verde aqui, cadê ele? Léo, não sei o quê. Eu duro que o verde e o laranja tá numa treta muito louca aqui, velho. Vamos ver o que vai acontecer isso aqui, porque, tipo, enquanto eu estiver fazendo o pedido, cara, eu não sei o que vai acontecer, velho. Juro, tipo, vou ficar aqui de boa, mano. Calma. Ó, a treta ali, galera, comendo solto. Ele já devia ter quebrado a cama do cara, né? Tipo, por um acaso. Mas, tudo bem. Vamos ficar meio que de olho aqui. Olha lá, galera. Boa, matou. Ele vai quebrar a cama. Espero que ele quebre a cama logo, porque eu quero, né, mostrar pra ele o baú, cara. E mata o cara logo, irmão. Eu acho que ele não vai conseguir matar esse cara agora. Nossa, ele tá lagando muito esse cara. Ih, caraca, tá, beleza. Deixa eu vir aqui. E, boa. Por favor, não abra esse baú. Até agora, só uma pessoa abriu o baú, galera. Só uma pessoa abriu o baú. Vamos ver se aqui. Abriu. Pô, cara, sorry. Boa. Sorry, man. Tem coisas que a gente tem que pagar com a própria vida, mano. Você abriu o baú. Tava na lei ali que não podia abrir o baú, galera. Tipo, eu falei pra ele, mano. Eu expliquei. Calma. Deixa eu vir aqui, ó. Por favor, não abra esse baú. Vamos ver, galera. Vamos ver o que ele vai fazer. É, se ele abrir o baú, tipo, ele vai ter uma morte. Aquele azul lá, eu fui de boa com ele só pra começar e tudo mais. E esse aqui, provavelmente, vai ter alguma coisa que não vai dar muito bem pra ele, galera. Mas, vamos ver. Tô contando aqui os segundos, cara. Os segundos, momentos aqui e tudo mais. Vê, cara, vai abrir o baú. Parece que não vai abrir. Cara, ele não vai abrir o baú, velho. Ele não vai abrir o baú. Não? Calma. Juan? Ok, ele não abriu o baú, então eu vou dar pra ele aqui o poder dele colocar alguns blocos, tá? Alguns blocos aí de bedrock. Ei, pega ele, cara. Poder seu. E ele quer print, então beleza. Tira sua printzinha aí, cara. Tira a printzinha aqui. Boa, ele mandou, valeu. Tipo, ele vai ter só quatro blocos de bedrock, mas eu acho que isso vai ajudar muito ele, porque é bom, né, cara? Tem umas bedrock aí na vida. É muito bom. Ó o boss ali que eu dei diamante pra ele, tá tudo feliz. Bom, demorou, tirou a princesinha dele, mas agora você vira com o cara aí, meu filho. Protege bem isso aí com o pouquinho que você tem. Tá, beleza. O branco ali era o boss e basicamente ele tem muita esmeralda. Ele nem tá fazendo ponte pra ele pra ele dos outros, ele tá usando enderpeel. Ok. Agora a gente tem alguma outra ilha, cara. Não. É verdade, a gente acabou todas as ilhas. Mano, basicamente é isso. Tipo, a gente já foi em todas as ilhas do jogo, galera. Mano. Muito top. Foi duas pessoas que abriu, né? Foi o verde e o azul escuro. Então, duas pessoas, cara, simplesmente não foi tão sensatas, né? Não segue as leis, não segue as regras, as normas. Cara, eu falei, não abra o baú, por favor, não abra o baú. Coloquei lá, então é isso, entendeu? Às vezes, isso é uma trap, então não pode abrir o baú. É basicamente isso, galera. Bom, basicamente, pessoal, esse é o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham curtido essa ideia, foi uma ideia muito top, muito legal, acho que diferente eu ter gravado aqui pra vocês. Mano, eu achei muito massa mesmo, tá ligado? Eu curti essa ideia de verdade e, cara, os caras tá tudo rico de esmeralda que eu não tô nem pegando aqui as esmeraldas, cara. Olha isso aqui, mano, vocês não tão fazendo nada. Meu Deus, mano, será que eu vou pra outra partida? Será que eu jogo outra partida? Vai, vamos pra outra partida. Vamos pra outra partida. Eu não vou ficar com esse vídeo curtinho, não. Porque eu sei que vocês curtem vídeo longo. Então, vamos pra outra partida aqui realizar. Só que agora a gente dá uma barra start assim, ó. Pra começar com um pouco player. Pra gente também conseguir dar atenção pra todo mundo. Tá, vamos pegar aqui a plaquinha. Fechou, pessoal. Vamos ir na ilha... Cinza. Boa! O azul, o ciano e o rosa não tem ninguém. Ok, aqui já tem um cara. Ei, sad boy. Deixa eu vir aqui, ó. Por favor, não abra esse baú. Por favor, mano. Não abra esse baú. Por favor. Ei, abre o baú, abre o baú. Abre o baú, abre o baú. Abre o baú, abre o baú. Abre o baú, abre o baú, hein, mano. Abre o baú, cara. Não vai acontecer nada com você, velho. Nada que você não queira, não sei. Abre o baúzinho. Por favor, cara, tô mandando você abrir esse baú agora. Abre o baú. Tá, ele não abriu, galera. Ele passou no teste, tá. Vamos dar pra ele aí um pack de Dima. Bom, beleza, acho que ele já tá feliz. É nóis! Bom, ok, agora... vamos vir aqui no verde. Vamos vir aqui no verde, galera. Vamos vir no verde e colocar aqui. É, ei, não abra esse baú, por favor. Bom, beleza? Ai, vamos ver aqui o que ele vai fazer, se ele vai abrir ou não vai abrir o baú. E aí, mano?
Ei, abre o baú, cara. Abre o baú, velho. Tipo, não tem nada. Só abre o baú, mano. Ele não vai abrir o baú. Que droga. Tá, pera. Você não vai abrir o baú, cara? Tá, vou esperar aqui um pouquinho, né? Que vai que a pessoa muda de ideia. Abre o baú. Tá, beleza. Presentinho pra você, cara. 32 esmeraldas, tá? Só pra não falar que eu sou uma pessoa ruim, véi. Bom, vamos agora ir pro vermelho, sons aqui, né? Pro vermelhito. E ele tá protegendo a cama aqui. Esse é muito bom se ninguém assim, umas bedrock, uma coisa diferente. É... Ei, não abra o baú, por favor. Bom, beleza. Ei, não abra o baú, por favor. Por favor, não abre o baú, cara. Por favor, não tem como você abrir o baú. Ele mandou um porquê, ué. É com você, cara. Você quer abrir o baú ou você não quer abrir o baú? Ei. E aí? Será que esse cara vai se ferrar? Na outra partida foi dois que se ferrou, cara. Duas pessoas abriu o baú, velho. E... Tem como você abrir o baú? Tá, ele não vai abrir o baú. Mano, as pessoas estão muito honestas, cara. Tão muito... Cara, eu vou te dar a vitória da partida, tá? Eu vou te dar a vitória. Calma. Você vai ganhar essa partida. Você vai ganhar, tá? Não tem como você perder, meu filho. Só se você for muito ruim mesmo. Vou, pronto. Não tem nada. Não tem como você perder, irmão. Tá aqui, ó. Win, tá? Pode cobrir sua cama aí, fazer o que você quiser. Você venceu, irmão. Agora vamos vir no laranja aqui. Mano, esse vai ser engraçado, cara. Eu acho, não sei. Vamos vir aqui, ó. TP, Lorenzo, Senhor Pedro. Hey, man. Vem cá. É, por favor. Não abra esse baú. Bom, beleza. Vamos ver aqui o que, que ele vai fazer, galera. Deixa eu ver, mano. Ei, por favor, cara. Não abra esse baú, velho. De verdade. Tipo, não custa nada você não abrir. Vamos ver? Vamos esperar alguns segundinhos dele aqui e tal. Acho que ele tá de boa, tá tranquilo. Ah, ele não vai abrir o... Abriu. Putz, cara, sinto muito, velho. Calma. Adeus, irmão. Essa foi sua penalidade, cara. Tamo junto, mano. Eu falei pra você não abrir o baú, cara. Ô, Lorenzo, eu falei pra você não abrir o baú, cara. Putz, perdeu muito item, bom. Eu tava começando o jogo bem, mas era a dica, não abre o baú. Mas, galera, é o seguinte, agora eu vou ficando aqui por aqui. Fizemos duas partidas aí desse teste social. Comenta qual tipo de teste que vocês querem fazer. Comenta aí que eu quero, mano, muito saber e trazer pra vocês. Dá muito joinha, se inscreve no canal. 3 vídeos todos os dias, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite. Ativa o sininho pra não perder nada. E é nóis, galera, tamo junto. Segue no Instagram que tá na descrição. E é isso aí, falou. E hoje tem mais 2 vídeos, 1h30, 7 da noite. Fui! Ai, consegui! Meu Deus! Oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!